Quinta oitava livrou. E o quinta oitava livrou. Foi mil, mil arrecadado 1.200. Arrecadado 1.200. Aí 20%. Manda aí. Tá. A cobrinha? Quem foi que disse que dava? A 0, Zé Roberto. Zé Roberto 1-0. Final já. Final do bolãozinho. Primeiro bolãozinho aqui, Bia. Certeza, viu, Pedro? Certeza, o homem tá na fase, eu disse a ele nem participar. Tirou o nome da. Aquele dia tirou o nome daquele moído de noite lá do grupo lá, eu pude levar dele, só não tem o nome, você tá na fase. Tá na fase e tá jogando bem, levando um pouco de sorte. Mas é assim mesmo, faz parte. 1-0, 1-0, viu, Rafael? 1-0, Zé. Bateu. Vai dar um pouco,
Lote 5. É só 1-1, viu? Deixa eu pensar que passa isso, não. Pessoal, 31-12. 31, João, 12, José. Então, dois aí,
Certeza, viu, Itália? Com o jeito dele, se ele mudar, eu acho que ele tem que ter um processo de adaptação para mudar o jeito de jogar dele, né? Se mudar agora, aí acho que não mata a bola, do jeito que ele mata a bola. Correria dele, né? Vai de cada um. Mas é muito avexado, não é fácil desse jeito. É 20 pontos de jogo. Aí, mano. Olha a catinha de merda da mão. Quem segurou essa bola foi esse peito. Isso é bom, velho. Eu fui pra fazer essa. Linda bola, 14. Então é 7 pontos. 7 pontos a levantar a bola. É. Lutou por um empate. Vai sorteio agora. Olha, 7 pontos de João novamente. Essa defesa aí que a gente está falando aí é difícil.
2-1, Zé. Zé Roberto, 2-1. Pessoal, nega aí, viu? 2-2. A frente é 4 pontos de João. Quatro, ficou 2 pontos. Acho que sim, viu? Viu, Jefferson? Acho que sim.
Jefferson Alexandre. Jefferson Alexandre. Nem não, é Jefinho. É o estourado de Acari. Jefferson Alexandre é o de Acari, parei. Tá quieto ainda, viu? São 18 pontos. 18 pontos à frente de Zé Roberto, mata os 6 e os 5 aí para ser campeão. Acabou Zé Roberto campeão. E aí, Zé? Zé, manda um alô para nossa amiga André lá em Macaíba. André, vou esperar o troféu que você disse que ia me dar de presente, viu? Número 1, um, vamos.